No desespero, pessoas pularam da embarcação. Alguns conseguiram chegar ao cais da Praia Grande, mas duas delas ficaram atoladas na lama e tiveram que ser socorridas. Olhando aqui de cima, dá para ter uma noção de como tudo aconteceu. Dá para ver o local exato, onde as duas pessoas ficaram completamente submersas. O helicóptero do GTA fez o resgate das outras, enquanto uma permaneceu na embarcação. Nesta outra imagem, dá para ver as pegadas em direção à terra firme. A embarcação saiu de Alcântara com destino a São Luís por volta do meio-dia. Já nas proximidades do cais da Praia Grande, o motor parou. Aí nós tivemos dificuldade para sair de dentro do catamarã. A maré começou a baixar e a embarcação ficou encalhada. Cerca de 17 pessoas estariam a bordo, 15 turistas além da tripulação. Estava todo mundo bem, não tinha ninguém doente, nem passando mal, nem ferido, tudo ok. Aí ficou a tripulação do barco lá, mais um passageiro que tinha muita bagagem, resolveu ficar. E já tem um outro pessoal acionado para resgatar eles lá, quando a maré encher. De acordo com a Capitania dos Portos, o comandante da embarcação tem 8 dias para esclarecer os motivos do incidente. Segundo Jair Oliveira, o responsável não teria seguido o procedimento padrão. O comandante, ele é o último a sair da embarcação. Ele não pode abandonar a embarcação. Essa pessoa já foi notificada, ela tem um prazo de 8 dias úteis para esclarecer, né? E deve ser autuada e, além disso, nós vamos abrir um inquérito.